Então... Vem que vem, o time tá monstro. Tá no fax, tá Cauê. Cauê, te amo, Cauê. O Cauê quer fazer intro em todos? É Cauê do Minecraft, né? Tem que fazer intro em todos. Nossa, estou chegando no Rainbow Six. Vou mutar o coração de vocês. Não muta. Não muta. Ô, Lipão, pega tá o Castle. Lipão, pega o Castle. Castle? Ah, nossa, tá Lipão e o Drizzy também. Foda-se. Ai, Castle. Ah, não, tem aqui, ó. Tem no Faxo, tem o Cauê, tem Lipão e o Drizzy também. Ah, vocês estão em todos. Vocês estão em todos. Ai, caralho. Não deu tempo. Tem um bandido da nossa equipe. Tenho medo dele. Meu Deus. Um muta o coração e outro rouba o coração. Entendeu? Ah! Eu tô todo verde. E eu curo, porque eu peguei sou o novo Hulk. Amor. E o Rock, ele tanca o coração. O Cauê tem problema, velho. Nossa. E eu duvido fazer uma piada com o Capcan. Duvido. Duvido, Capcan. Eu tô pensando agora. Tá tentando. Ele vai pescar seu coração. Pá! Pá! Nossa senhora. Tem um colete aqui que ele me pega. Peraí, que eu tenho que tampar aqui, mano. Senão os caras vão entrar aqui. Oh, esse lugar é horrível. Porra. Ah, eu curto aqui, mano. Pior que isso aqui é só o bar lá. A parede foi reforçada! Tipo por trap. Peraí. Caralho, vou ficar aqui. Nossa, agora é o inferno. Eu vou tampar a janela. Lipão. Vou descer. Você não foi de Castle, Lipão? Porra, Lipão. Não, não fui de Castle, não. Eu peguei o Hulk. Porra, Lipão. Pô, na moral. Eu não peguei o Castle porque o Castle, a arma é muito ruim. Eles já descobriram onde a gente tá? Não, ainda não. Oh, sabe o que eu tô pensando em fazer? Em quebrar essa janela e pegar os caras antes deles subirem. Será que dá? Não sei. Eu confio na sua habilidade. Agora eles encontraram. Que é a mula, né, Edward? Como eles descobriram? Deve estar com um carrinho, pô. É o drone. Eu acho que o refém falou, galera. Vamos bater nele. Dá um tiro nele, dá um tiro no pé dele, Cauê. Vai, Cauê, dá um tiro no pé dele. Vai. Pera, pera. Aí, isso, boa! Não. Boa! Bota a pressão, viado. Cauê joga muito. Vai entrar ou não? Bota a pressão, pô. Aí depende, eu não faço. Quer que eu entre? Tem que saber. O refém tá chorando. Você. Se quiser que eu entre, eu entro. Vai, confia em você. Fica aí fora, então. Então tá bom. Aí. Mano, confia em mim. Tchau, Cauê. Sou jogador de profissional. Tô ouvindo barulhos. Eu sou jogador de profissional. É, jogador de profissional, ele joga de profissional nos lugares. Caralho! Os caras quebraram o teto ali, ó. O Termite com... É, então, eles estão tentando... Drizzy, a janela tá aberta aqui, cuidado com as costas, caralho. Ó, os caras... Você tá gritando comigo, por quê? Desculpa, velho, eu fiquei com medo, desculpa. Me desculpa, eu tô nervoso. Faz tempo que eu... AAAAAAH! Do teto! Cara, uma bicha, né, mano? Eu vou sair nossa daqui senhora, antes véio. Que me matem. Tchau pra vocês. Revelado. Meu Deus do céu. Ai, socorro. Meu Deus. Lipão, dá cover aí. Qualquer lugar que eu bati vai, ele toma tiro. Aí, tá ligado? Não deu. Tudo bem. Eu ia me levantar. Sai correndo, toma tiro. Eu queria, eu corri pra levar tiro, toma tiro. Tô muito afobado, desculpa, tio. Tem sniper aqui ou não? Não, o cara na janela aí que me matou tá de escudo. Escudão, matei. Atrás. Ah, foi no fato. Nossa, aqui quebraram. Tem aqui comigo, moleque. Tem aqui, Cauê. Tá na esquerda. Calma. Ele tá em cima do prédio. Cauê, abre a porta e tá nem aí, mano. Nossa, tio. Tomei um... Calma. Nossa. Tá aí. Ó, na outra porta, tá não? Não dá cara na janela, não. Puta, o Cauê jogou a bomba dele que nem um pênis dele. Fudeu. Com 17, eu fui burrão, hein. Puta que pariu. Explodiram. Putz. Calma. Cadê? Aqui, eles estão fazendo rapel aqui, ó. Eles vão nessa janela atrás de você, no fax. De novo? Ele tá tentando colocar a termite aqui no meu choque e destruir o bagulho de termite. Vou ficar do lado do... Ai, caralho. Tem o Ash com rapel em cima, Cauê. Tá em cima da janela. Cauê, boa. Os caras da granada, velho. No refém. Mataram o louco, mano. Nossa, velho. Minha tela tá embaçadona aqui. Me ajuda. Aí, pelo menos ele destruiu a mesa. Vai até o no fax. Não vai pra cima dele, não. Vem cá, Cauê. No fato, eu te amo. Lipão, dá cover na janela. Ih, termite, amigos. Fato, cuidado. Termite, amigos. Levanta. Levanta, ai, nossa. Levanta, ele. Ai, salvou o Cauê, matou. O Dom Faxo levantou o Cauê. Eu perdi um round por causa disso, velho. Eu fui salvar o Cauê. Seu inútil. Salvou o Cauê. Esse vai ser o cara vitória, nós dois, velho. Cauê, melhor pessoa. Cauê, não esquece mais como salvar, é. Mano. Vou de Fuse mesmo, não, vai de Fuse não, é refém, ó. Que mental. Pois é. Eu vou de Blitz. Vem alguém atrás de mim, eu gosto. É, mas todo mundo sabe que você gosta. Eu vou de Ashe
com smoke. E vem atrás de mim, Vem com essa bazucona, vem. Ai, só vem, ai. Ai, que delícia. Essa foi a melhor de todas. Pô, deixa os memes de 2015 pra trás. Vem com o martelão, velho. Mano, esse meme é de 1986. Lipão, se você roubar a minha cama do martelão de novo, eu enfio no teu rabo, velho. Vem, vem, enfia mesmo. O que, que é? Enfiar o martelão no rabo? Que lado? O cabo ou o outro? O outro, né? Ai, não, tudo. O outro, né? Ah, de lado. Não, tem que ter o cabo pra ele parar de entrar uma hora, mano. O outro lado tem que ser o freio. Tem que ir tem de que cabo. Ser tudo. Olha que o Lipão, o mob bunguloso do caralho, vai engolir o cabo e tudo, viado. Só vai. Mano, eu sou mó perdido. Não é embaixo, não. Eu acho que é lá no quartinho, lá em cima. É, rola um padrão. Quando o seu refém fica em cima, normalmente o refém dos caras também fica em cima, tá ligado? Nesse mapa aqui é difícil. É legal que eu nunca acho escada nessa porcaria. Eu também não. A gente só fica dando voltas aqui. Não eu tô perdido. É lá no mesmo lugar, gente. Você entrou ou você perdeu tá o carrinho? Tá cheio de jammer. Opa! Tem jammer, mas o cara abriu a janela pra eu passar. Muito obrigado, querido! É um clube de danças? De motoqueiros. Caraca, mano, quando você pula pra cima, o bagulho dá um pulo nervoso, velho. Ó, vem, alguém, eu tô de blitz. Vamos aí. Alguém explode as câmeras. Tem uma na esquerda e uma na direita aqui. As câmeras... Eu não sei as câmeras desse lugar. Nego viciado, eu também não sei. Ah. Aliás, eu não sei as câmeras de mapa nenhum, velho. Eu até sei, mas eu prefiro que vocês destroem por mim, valeu. Sei, cara. Tá vamos por cima, gente. Não, vai estourar o teto lá. Tô de termite. Dá pra estourar o teto lá. Eu tô de Ash, pra estourar geral. Eu vou cadê meu carrinho? Bagulhinho... Ah, gente, eu deixei meu carrinho aqui, eu perdi o carrinho. Olha, dá pra entrar por aqui, ó, vou entrar por aqui, ó, porque eu tô bolado. Ah, deixa o carrinho lá no outro lado, ai, que não sou bom. Alguém tem aqui pra explodir isso daqui? Abre, afasta, Cauê. Chublum! Ó, vou explodir o teto aqui, hein. Nossa, peguei granada. Deixa que eu estouro no martelo, daí não faz barulho. Vem aqui, então. Quer botar pressão, Cauê, botando pressão. Não, não dá as costas, Cauê, caralho. Dá as costas não, Cauê. Relaxa, eu sabia disso, eu tava só testando. Nossa senhora, meu Deus do céu. Me pegou. Peraí, não faz, deixa eu jogar a granada, peraí. Cadê o Ash? Não, cadê? Pati, sobe aqui. Peguei, tô subindo. Calma aí, cuidado aí, mano. Tô com granada aqui também, mas a granada que explodiu. Caiu, já foi. Ai! Puta, não aqui, ó, dá um tiro de Ash, dá um tiro de Ash naquela parede lá dentro, lá, ó. Aí, ó. Mano, tem só. Mano, todos os caras. Ai, cara. Ô, alguém me revive aqui embaixo. Puta que pariu. Tá todo mundo dentro da sala? Nossa! Cuidado, cuidado, não cai, você vai morrer. Aí. Essa cena é a cena mais bonita da minha vida. Caraca, mano, eu tenho que salvar o Drizzt, eu vou morrer de novo, cara. Eu fui indo pra trás mirando e caí aqui embaixo. Direto. Não, eu também caí, mas eu caí nesse. Cuidado, Patife, tá todo mundo aí dentro. Se você tacar uma bazuca, você vai destruir tudo. Ah, como é que você não me virou no meio da fumaça, velho? Não, é muito tenso, que velho. Que mentira, na moral. Ó, eu posso matar o refém, quer que mata? Mata, mano. Ele... Não, tô usando. Ó, esse smoke não serve pra porra nenhuma. Na moralzinha. Caralho, mano, velho, esse smoke não serve pra nada, tio. Na moral. Oh, cadê o termite do time? Quem quer o termite? Caralho, jogar granada em mim, eu sou o termite. Porra, não faço. Esperava mais do time, na moral. Várias paredes. Nossa, eu tô jogando mal horrores, eu não fiz nada a partida. Não, mas vocês querem time, jogar sério. Que nem louco do bagulho, velho. É, eu queria estar brincando, eu vou jogar sério, vai. Chega de brincar. Deixa eu ligar meu monitor aqui, então. Vai, faz um barulho aí. Puta, se essa granada vai um pouco mais pra frente, não foca, você mata o cara, velho. Faz um barulho. Pronto. Morri! Ô louco, o cara saiu rushando que nem maluco, velho. É, Drizzt, carrega, amigo. Mata os três aí, Drizzt. Ah, os caras tão me spotando. Olha lá a câmera lá, ó, filha da puta. Perdi de novo, mano. Não, a gente ganhou a primeira. Não. Ô, qual é esse? Não, a gente perdeu a primeira. Ganhamos a primeira. Olha. Esse Drizzt joga muito, na boa. Não, amigo, a gente ganhou fácil. Meu Deus do céu. Caralho, Drizzt, você matou geral, você tá mitando, rapaz. Meu Deus, quando eu crescer, quero ser igual o Drizzt. Eu preciso configurar melhor meu monitor, não é possível. Olha! Pô, quando eu crescer, eu quero ter um martelo igual o do Drizzt. Quando eu crescer, eu quero ter um peru, que nem o do Drizzt. Vai com tudo nesse martelo, Drizzt. Caralho, tô me explodando ainda, mano. Quando eu crescer, eu quero ter a picareta do Drizzt. Eu quero ter a espada de diamante do Drizzt. É. Tá. Ah, é? Essa assim? Espada de diamante do Drizzt é muito pica. Muita picareta? É, rapaz. Nossa, o cara quebra tudo, ó. Que, grosso, que cavalo, hein, Drizzt? Grosso. Ó. Essa habilidade, cara, olha devagarzinho. Mano, eu vou arriscar. Então vai, não é! Caralho! Eu vou morrer aqui, ó. Desmitou, velho. Caralho! Matou os três, velho. Nossa, seu mito. Nossa senhora, eu nem vi, meu velho. Deus. Foi muito rápido, eu não consegui ver. Mano. É sério, eu não consegui ver. Você viu o dinheirinho? Você viu o dinheirinho? Eu não vi nada. Foi muita ostentação, mano. Ó, eu vou de casting, então. Foi aqui o mais ostentador do bagulho, o dinheiro. Pô, esse foi o Jagger pra mim.
É o que há. Ô, eu vou de rock aí, tá bom, galera? Por nós. Vai lá, roquinha pra nós. Pô, vou jogar uma decente, velho, não, sério. Nossa, essa foi a minha pior partida de Rainbow Six da história. Pelo menos um kill, né, Patife, pra ficar bonito. Não, pelo menos, nem que eu mate você, Lipão. Alguém eu vou matar. Pra manter o refém. Ah, já sei, que eu, já sei quem eu vou matar. Não, não. Não! Esse daqui eu conheço, ele é legal, velho. Forçar a janela. É o Eminem. Conheço ele. É o Eminem. Pode pá, né, mano? Pode pá que é o Eminem. Gente, reforça as paradas aí. Gente, reforça as paradas aí, gente. Faltou parede pra caralho. O cara vai jogar por todos os lados. Eles vão rasgar o... Tem reforço, tem reforço. Cadê a parede? Eu preciso de time. Chegou um monte de carrinho, gente. Reforço. Eu consegui destruir um só. Eu destruí um carrinho já, já ficou bonita a partida já, ficou alguma coisa. É, já ganhou 10 pontinhos. Já tá bom, já. Faz o seguinte, mano. Eu quero foco nesse time. Obrigado. Foco, foco, foco. Foca. Ah, vocês vão prender pra fora mesmo. Obrigado, viu? Direitinho. Não, eu devia ter te matado. Só vai, meu amor. Nossa, o outro é muito vida louca, olha onde ele tá, mano. Eu vou pegar os caras tudo aqui, na coxinha. Que isso, Patife? Não era tomar banho não, mano. Desculpa, cara, peraí. Pegar a cara aí, minha vida, que eu vou pegar geral. Ai, vem, Cauê, cabe dois aqui, vem. Ninguém precisa saber o que a gente tá fazendo. Peraí, peraí, peraí. Eu tenho o... Fiquei, aqui. Ah, eu tenho mais, tenho mais. Puta vida. Atrás de silicone, calma. Cuidado aí, velho. Mata o cara. Mano, eu ia pegar todo mundo nas costas. Tem um cara caído lá fora. Alguém puxa lá e pega ele. Tá. Não, eu não posso. Não, como? Tá com. Tem pena, puxa, mano. Boa, boa, era esse mesmo. Oh! Peraí! Granada! Vai pegar o refém. Como não pegou? Não, refém, não, vai não, mano? Vai não. É o Enzo, velho. Ele morre. Vamos lá, gente. 4 contra 3, hein? Não vai passar vergonha, não. Eu tô atrás do refém, velho. Dá cara não, Cauê. Tem cara mirando aí. Ele matou na ponta, como assim? Ó, coroa! Caralho! Não dá cara, não dá cara, só deixa o cara entrar. Tá atrás da cama! Ó, o cara, ó, bom bugado da AP, mano. O cara matou na parede. Aqui onde que eu tô, ele vai matar o refém. Boa, Lipão! Vale. Boa, Lipão! Fica aí mesmo, Lipão, fica aí mesmo. Ele tá te acertando. Ai, caralho. Vai, vai, não deixa ele viver, só não deixa ele viver. É. Eu posso terminar de matar ou não? Refém, né? Acertou, isso. Ó, Patife, brilha, hein? Por favor, vai, fazer... Patife, só não deixar ele aí, ele... Ó, vou espotar ele, vou espotar ele! Aí tá atrás, Patife. Tem um atrás e um lá no mesmo lugar, tem um atrás e um ali. Filho da puta! Ó, abriram pra ele. Vai, Patife, segura mais um pouco que não vai dar tempo de ele ver! Vai, Patife! Brilha, moleque! Cuidado pra não matar o refém! Nossa! Seus lixo! Só vem! Boa, Patife! Joguei mal horrores, mas pelo menos. Peguei dois caras. Não, eu troquei de arma, velho. Você é louco. Nossa, mano. Foi a partida mais bonita da minha vida. Rapaz. Tô até passando mal. Ó, matei dois, pelo menos. É que minha pressão tá lá no chão. Foi a partida mais bonita da minha vida. Jogar outra.